E fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Matheus falando diretamente do Matheus Planet e estamos aqui para mais um vídeo. Bom, estamos aqui para continuar o nosso Liga Master com o Nottingham Forest. Hoje, mano, a gente vai ter só pedreira hoje, o bagulho vai estar esquisito. Vamos jogar três partidinhas e no final do vídeo eu vou procurar dicasinhas que vocês me recomendaram nos vídeos anteriores pra gente começar a separar novos nomes de contratação pro nosso time, certo? Então vem comigo. Bom, o bagulho aqui já vai começar a ficar esquisito. Já estamos aqui no calendário para tu olhar o que nós vamos fazer. E é o seguinte, nós vamos ter que jogar contra o Liverpool, contra o United e contra o Everton. Só isso, pô. Tá relaxado. Não, tá de boa, pô. Tá de boa. Tá de boa, mano. Ó. Tá relaxado. Tá de boa. Começamos com o Dele Taylor. Só com o Lingard. Ah, agora vocês querem contratar o Lingard, né? Ah. Bom. O bagulho é o seguinte. Já estamos aí com o time pronto. Com o time montado. E é isso. Bora pro jogo, filho. Partiu. Pra dentro dos caras, fi. Tô nem aí. E o bagulho é o seguinte. Cadê o seu like, irmão? Tô aqui esse tempão aqui esperando e você ainda não deixou o like. Maldade isso aí, né? Então vem comigo, deixa o like aí. Se inscreve no canal se não tá inscrito. Ativa a sineta das notificações. Vídeo novo todo dia, 7:30 da noite aqui no YouTube. Então vem participar, vem fazer parte disso. Conto com você. Conto com a sua ajuda, com a sua colaboração aí. As minhas redes sociais vão estar aqui na descrição do vídeo, caso você queira, né, acompanhar. É bem legal, bem interessante, principalmente no meu Instagram, tem como a gente bater um papo, conversar. Eu tô sempre postando alguma coisinha lá no Instagram, nos stories e tal. Então é bem legal da gente interagir. E no meu Twitter eu posto algumas coisas aleatórias, mas aí também, tipo assim, não é necessário você me seguir tanto lá, mas se você quiser também me dar uma força aí, é nóis. É, o que mais quer falar? Ah, eu tenho que lembrar de falar dos membros aí pra você, cara. Os membros é um dos bagulhos que mais ajuda o canal de verdade a se manter vivo. É o que me dá a possibilidade de eu continuar criando conteúdo aqui pra vocês. Mesmo com o YouTube às vezes não entregando os vídeos, então não tendo o retorno necessário com os vídeos, os membros seguram as pontas aqui do canal. Então se você puder, conferir aí se você pode se tornar membro. Essa aqui é a listinha de quem já é membro do canal. Queria agradecer do fundo do coração todo mundo que faz parte. Se você puder também, logicamente que não, ninguém é obrigado a se tornar membro, não vai, né, mudar nada. É, só se você puder realmente, vai me dar uma força e tanta, tá você bom? Você ligado na então Globo, é vai acompanhar. Liverpool. Liverpool. Contra um adversário. Adversário que é dos perigosos. Firmino. Faz o... Não. Ah, mas já tomei, mano. Com 11 minutos, já tô tomando. Pô, pera aí também. Ah, velho. Tá errado isso aí, hein? 1-0. Bom, o interessante é que o jogo começa dando pra gente um cartão de visita interessante. Tá errado isso aí, cara. Se for assim, nesse ritmo, nesse... Afastou no primeiro lance. Bateu pro gol, golaço! Ó, o de pute do Belranda. Que golão, hein, paizeira? Que isso, hein? Pô, desenrolou o papo mesmo aí, hein, doidão? Caraca, meu, nó. Toma, quis nem saber. Tomou susto, mas agora bora. Partiu, fi. Tamo ao vivo no jogo, hein. Aí passa 3 segundos, o Liverpool vai lá e faz o gol. E que... Boa, boa bora. Bola. Caraca, como é que o Paulinho perdeu na corrida pro Matip, mano? Isso aí não existe. A gente tem que concordar que isso aí não existe. Arnold. O Matip com 300 anos vai correr mais que o Paulinho. Oh, vamos falar verdades aqui, isso não existe, pô. Pera aí também. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Toma! Ainda no primeiro tempo, no último lance. E agora? E cadê o Liverpool? Cadê o Liverpool? Não tô vendo. Cadê? Não vejo nada. Ah, tá bom então. Vira o jogo. Bora, fi. Fala deles agora. Fala do Nottingham Forest da massa. O sonho do Liverpool é ser o Nottingham Forest.
2-1. Vamos falar de nível técnico? Não joga a Série B. Bola em jogo para você ligado na Globo. Belhanda. Belhanda. Ficou de frente, Paulinho. Pode bater. Você não foi falta? Ali na hora da dividida. Ah, velho. Então eu tô maluco, então, mano. E eu não sei mais o que é falta, o que não é. Eu já me perdi aqui nas regras do futebol. Pelo visto. Belhanda. Usou habilidade, tocou boa bola. Meu Deus. Alan, faz a jogada. Vai levando o time pro campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Subiu! Pra cima da marcação, bom cruzamento. Nossa, dava pro Caicedo ter cabeceado essa bola, hein? Deu mole, hein? Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. Toma. Olha o Caicedo. Ele foi. Ai, ai, ai. Eu podia ter arriscado pro gol, né? Eu podia ter sido um pouco mais egoísta. Nossa, tem pedidaço. Protegeu, não tem espaço para bater. O juiz já tinha dado a posição de... Eu queria, na verdade, dar o passe ali para esse camisa 30, ó lá. Mas tudo bem. Assim, não é que tá tudo bem, né? Eu perdi uma chance claríssima de fazer o gol, mas... Acontece. O lançamento feito pelo goleiro. Não vou deixar isso me afetar. Um chutão pra frente, você pode escolher. É o minuto final. Já vai acabar já um o jogo. Minuto é eternidade. Vou só ficar esperando a bola, o tempo correr aqui. Já era. 93, um acabou. Muito grande entre os dois setores, eu né? Consegui, caramba, eu consegui ganhar do Liverpool, mané. Eu acabei de ganhar do líder do campeonato. Jogar, esqueça tudo. Acabei de fazer história. O árbitro apita fim de jogo. Tá tudo feito. Cadê o Liverpool? Cadê o Liverpool? Não tô vendo, não encontro. Sumiu, né? Peidou pro Northampton Forest na massa. É, filhão. Tô na pegada, pô. Tô na pegada. Agora eu jogo contra o United. Minha chance de diminuir esse espaço entre eu e ele, né, pô? Essa é a minha oportunidade. Vai ser fácil? Obviamente que não. Mas também, né? Vamos lá. Bom, tá aí meu time pra enfrentar o United. Um bom United. Não um incrível United, mas um bom United. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Jogando em casa... Bora lá, fi. Bora. Já estamos aí. Já estamos no City Ground. Prontíssimos para mais uma partida. Vamos que vamos. Foco. Você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Bola em jogo. Não, cruzamento é esse, Renan Lodi. Tem que treinar esses cruzamentos aí, né? Diga-se de passagem. Tocou boa bola. Ó. Seguro. Confiante. Girou bem. Sai pro jogo. O Maguire também tá jogando tudo que sabe, fi. Agora apertou. Aí não, né? Pra fora. Afastou no primeiro. Enquanto o meu time ele resolveu ser o melhor zagueiro do mundo. Toca a bola à frente. Cabeçada perigosa. Um toque de cabeça vai pra fora. Nós tá tentando, né? Nós tá fazendo o nosso melhor. Vamos lá. Belhanda. Caraca, mas esse Madison também tá jogando pra caramba também, hein? O goleiro tem pressa. Caraca, o maluco marca, dá passe, faz tudo. O maluco é um desgraçado. O maluco tá jogando por três, mano. O maluco joga demais. Tá jogando tudo, pô. Madison. Aí o Sancho. O maluco recupera a bola, o maluco dá passe. O maluco, pô, pelo amor de Deus. Que vida é essa que esse cara tá tendo, mano? O que fizeram com você, irmão? O corte feito. Sabe o que é doido dessa partida, mano? Que eu e o United, a gente não tá com os mesmos problemas.
Se essa partida terminar empatada desse jeito aí, pro United tá de boa, segue tudo tranquilo pra ele. Pra mim não, eu posso perder a posição pro Tottenham, mané, se eu empatar essa partida. Espuma! Que empatar o quê, mano? Que empatar o quê? O melhor camisa 7 em campo fez o gol, pô! Ó, não vou nem falar nada, não vou nem ver replay, que o melhor camisa 7 em campo fez o gol. Alguém duvida disso que eu tô falando? Que é o melhor camisa 7 em campo? Porque o jogo vai esquentar, inclusive. Esqueça tudo! No final do primeiro tempo. Aqui, fim de primeiro tempo. 1 a 0. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Esquerdo. Chega com perigo. Ele girou. Ai, mas aqui tem goleiro. Uma boa troca de passes, ficou na cara do gol. Quer dizer, às vezes eu tenho, né? Tem vezes que meu goleiro toma uns frangos. Vocês já viram, né? Então não preciso falar muita coisa. Não é coisa da minha cabeça. Vocês já viram, vocês já presenciaram. Mas, tipo assim, numa balança, no geral, ele mais defende do que toma frango. Então tá bom. Chegou a bola lá no meio de campo. Pera lá, pô. Finalmente, o amarelinho, finalmente. Achei que tinha esquecido do cartão no vestiário. Eu achei. Lodi. Foi boa a bola, hein? Vamos, Lodi. Passou. Alteração feita. Ó, vai sair o Maddison. Pra mim, o melhor em campo pelos caras foi o Maddison. Ele não vai ganhar esse prêmio porque o Rashford chutou bastante pro gol e tal. Talvez vai ficar disputado entre o Maddison. Entre Rashford e o Cristiano Ronaldo. Mas, pra mim, do United, o melhor foi esse Maddison aí no meio de campo. Isso é louco, mano. O cara deu muito passe pros caras de ataque. Recuperou bola pra caramba. Marcou. Mano, o maluco fez tudo. Ele tava jogando por uns três. Bizarro. A atuação pra mim é irretocável pela parte dele. Ai, mas de novo o Cristiano Ronaldo saindo na cara do meu goleiro assim. Ih, otário. Tá sendo jantado pelo meu goleiro, hein. Trouxa. Bola esticada. O Henderson tá sentindo energia, Cristiano Ronaldo? Ficou apertado e acabou se complicando. Não, a bola não era ali. A bola era pro Marcos Leonardo. Vamos, Marcos Leonardo, aperta ele. Aperta que ele solta. E recuaram. Nessas é melhor você dar o bicão lá na frente e não correr risco do que correr justamente a aproximação do adversário e quase entregar a rapadura. Vai na passe do lançamento. Lá vai Paulinho. Pode até pescar o chute. A chance do gol. Ai, era o segundinho. Acabou. Aí o árbitro conseguiu tenta. Mais uma vitória histórica. Contra o Liverpool, contra o United. Agora é hora de você curtir as atrações de Malhação. Esqueça tudo. Acabei com os caras. Muito obrigado a todos. Grande abraço. Futebol na Globo. Ai, que incrível, não é mesmo? A diferença agora é só um pontinho pra mim pro United. United, fazer a boa em próximos jogos é perder e deixar eu passar. Eu quero essa quarta vaga aí. Eu quero brigar por esse G4. Pelo amor de Deus, não vai fazer cagada, bicho. A gente tem um combinado aqui, eu e tu, pô. A gente apostou. Se eu ganhasse esse jogo, você ia deixar eu passar. Se eu perdesse, eu não ia brigar mais. Eu ganhei, então, né? Por favor, faz a sua parte. Não é só com o Caicedo, o Mônaco quer levar o cara. O cara tava lá sem time nenhum. Aí eu contratei, agora vocês querem contratar? Sai daí, seus bando de... Vou nem falar nada. Bom, beleza. Tô aí com o time montado, escolhido e definido. Pra jogar com o Everson. A gente vai jogar fora de casa. Partida complicadíssima. Vai ser mais uma daquelas. Então, vamos lá, mano.
Só pedreira hoje, é impressionante. Não teve jogo fácil, não. Bizarro. Oba, já estamos em Kemperson. Deixa eu só fazer um negócio aqui no meu celular pra ele não ficar pitando no meio da play. Aí. Bora. Pra você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o ih, cara, começou a chover aqui em casa. Vai. E a bola vai rolar. Daqui a pouco, daqui a pouco a luz para de funcionar. Tem que terminar de gravar isso aqui rapidão, mano, porque senão. Se a gente aí que vai você ligado, inclusive, deixa eu fazer um negócio aqui antes de qualquer Everton. Coisa. Pronto, voltei. Eu tava salvando o que eu já tinha feito de gravação pra mim não perder, porque quando chove aqui em casa, corre muito risco de faltar luz. E se falta luz, corrompe tudo! Perde tudo, então, né? Pra gente não perder nada. Deixa o bagulho aqui relaxado. O foda é que final de ano é sempre assim, mano. Chove muito. Cruzamento pra toque de cabeça. Caraca, maluco, eu tô sendo amassado pelo Everton. Sinceramente, tô me sentindo humilhado nessa partida. Firme e na bola. Cruzamento pra área. Mano, os caras, eles ganham todas do meu zagueiro pelo alto de cabeça. Todas, eles ganham todas. É impressionível. Chegou perigosamente. O goleiro foi fazer a defesa mais impossível do mundo. O goleiro foi fazer. É assim mesmo. Sadia, peito de frango. Não, mentira, tá? Não é a defesa mais impossível do mundo, não. Só tô querendo fazer drama mesmo. Ficou de frente, pode bater a chance do gol. Ufa. Mano, a gente conseguiu equilibrar um pouco as coisas aqui no jogo. Não tanto, mas o começo estava muito do Everton o jogo. A gente conseguiu dar uma equilibradinha aqui. Agora é tentar, no segundo tempo, voltar e ganhar esse jogo. O jogo ainda é muito puxado pro lado deles, mas a gente conseguiu dar uma quebrada, tá ligado? Agora no finalzinho aqui. Acabou o ímpeto, né, mano? Dos caras, acabou. Os caras cansaram. Agora é a hora do time do Diniz entrar no campo e mostrar o que é o dinizismo. Não, não. Mano, a bola bateu nas duas traves e não entrou. Nem ele vai explicar. Eu preciso muito ganhar essa partida a partir de agora. Faz o jogo, bateu! Mas aí se meu jogador quisesse fazer o gol era melhor, né? Me ajudava mais um pouquinho. Gueye. E aí na base do lançamento. Papo, só de colocar essa bola ali dentro daquele retângulo gigantesco ali, cara. Olha o tamanho dessa bolinha, olha o tamanho do quadrado mais que você tem que colocar ela lá dentro. Foi bom o passe. Tipo assim, não me parece uma tarefa muito difícil não, mano. Mais uma bola esticada. Fica com a chance do gol! Esse cara aí que fez o gol no rebote tava impedido não, mano. Chama o VAR aí, mano. Ah, velho. Eu ganhei do Liverpool, eu ganhei do United. Eu vou perder pro Everton, mané. Sobrou pra ele. Não vá se cabeçada. O inacreditável futebol clube, é isso. Eu faço o mais difícil. O mais difícil eu faço. Sensacionalmente o goleiro. Eu ganhei do Liverpool, eu ganhei do United. E tô tomando o taca do Everton. Essa é uma das paradas mais inacreditáveis que já aconteceu no futebol mundial. Ah, agora você marca impedimento. Agora não me adianta esse impedimento aí, pô. Queria um impedimento lá, na outra hora, lá no gol. Eu ainda acho que foi roubado aquele gol. Eu acho que o cara tava impedido sim. Vem decidido e faz o corte. Fica com o arremesso lateral. Tocou, boa bola. Lodi faz a... chegou perigo. Que isso aí, pô. Tá perdendo aí. O Paulinho achou de bom tom tentar fazer um gol de voleio. Muito perto do gol. Bacana, legal, pô. Continua aí, você tá certo, eu tô errado. Olha que boa a bola!
Acabou, já era. Pro gol! Ele arruma, domina, bate pro fundo do gol! Bateu. Vamos, Paulinho! Ah, mas aí, hoje não é o dia, né? Essa partida não é a partida. Eu posso ficar jogando até amanhã, não vou conseguir fazer o gol. Não vou conseguir essa partida aí, não. Foi boa a bola, hein? Esse jogo aí pode ter 3 dias de duração. O resultado vai ser o mesmo. O Everton ganhando. Bola foi boa. A chance do gol! Meu Deus do céu, que chute de merda. Fim do jogo. Tô triste, eu tô triste. Claramente, né, é um tapa na cara da sociedade. Ai, que vontade de dar um soco na parede. Só que com a minha cabeça, e ver se eu morro logo de uma vez, cara. Que eu não aguento mais isso aqui, que sofrimento. Sofri porque quer levar a Scarpa. Vai levar uma facada vocês, mano. É isso que vocês... Eu tô... Ai, mano. Mano, qual que é a chance do Bellingham vir pro nosso time? Aqui tem muito pedido de vocês pra contratar ele? Será? Ele é caro, né? A gente não vai ter dinheiro. Vou colocar nos jogadores listados, valeu. Olha só, galera. Quem me recomendaram contratar o Santos... O Alife. Mano, eu vou tentar fazer uma troca. Vou tentar fazer uma troca justa. Por esse Wayne Say. Ah, mas esse cara já tá em negociação. Então eu vou negociar com o Santos. E se esse Wayne Say aí falar que quer ir embora, eu vendo ele e trago o Santos. Mente absoluta, além da consciência. Esse é o poder que tem, a onipotência. Vamos. Maluco, eu fui ver aqui o preço do Everton Cebolinha. Mano, eu fiquei assustado. Mano, 25 milhões no Everton Cebolinha? Ele é mais caro que o Bellingham. Ele é mais velho que o Bellingham. Pior que o Bellingham. E é mais caro? Não. Eu tô louco? Não, não. Não vou, não. Olha só, galera. Quem me recomendaram esse Brendan Aireson? Cara, eu vou deixar esse jogador nos meus jogadores listados. Eu acho interessante... Porque pode ser que ele tenha evolução aí, tá jogando lá no Leeds. Então provavelmente ele tem bastante espaço lá e deve estar jogando. Se ele tem uma evolução aí bacana, é legal, já pode ir atrás dele, né? 15 milha, 16 aí, pá. Quem sabe? Ah, nossa, achei que esse cara aqui era melhor. Se tomear 78 de overall, eu consigo trocar em algum zagueiro meu? Consigo trocar ele nesse daqui, mais ou menos. Porque o preço... É, no, o preço não bate, né? Vou ficar... Ah, mas já tá em negociação. Vou colocar esse Tomiás aqui no meu jogador de listados. Quem sabe eu negocio com ele. Beleza? Bom, beleza. Terminei de ver aqui as dicas. Teve alguns nomes que não... Que eu não negociei porque são... Eu nem coloquei no jogador de listados. Porque atualmente eles são muito caros. Tipo o Pulisic. Seria um jogador que eu queria no meu time? Sim. Mas, né? Eu não vou ter dinheiro nem nessa temporada, nem na próxima. Então é isso, tem alguns outros nomes aqui que eu não consegui encontrar, que foi o Sorloff, o Irenchuk, e também teve o Skoff. São jogadores que eu não consegui encontrar aqui no meu jogo. Me recomendaram o Felipe Anderson, eu não tô muito afim de contratar ele, eu lembro que eu fiz uma Liga Master com a Roma, se não me engano. Eu acabei contratando ele, cara, foi uma das maiores decepções da minha vida, contratar ele pro meu time. Me recomendaram também a Dama Taoré. É outro jogador que eu também já contratei em alguma Liga Master minha. E foi, cara, decepcionante. Foi horrível ter ele no meu time. Então espero não contar com eles novamente aqui na minha equipe. Certo? Vamos ver esses caras que estão aqui pra venda. Esse cara aqui tá saindo por 9. Eu vou pedir um pouquinho mais. Eu vou pedir os 11, né? Vou pedir os 11 dele. Esse Wayne Wesnesday aqui, não. Eu quero vender ele pelos 2 que ele vale. Tá, mais ou menos os 2, tá. Esse cara aqui dá pra vender de boa por esse preço aí. Já vou ganhar uma grana aqui, ó. Ai, que delícia.
Nossa, dá pra vender esse daqui também. Nossa, dá pra vender uma galera aqui, cara. Não precisa de tanto zagueiro assim. Ainda mais esses zagueiros que são horrorosos. Aí, pô. Aí, ó. Até aqui tá de boa de eu ficar. E aí eu vou trocando depois com o tempo. Nós já dois listados. Deixa eu ver quem é que tem aqui. Olha esse maluco aqui, interessante, hein? 24 anos, 77 de overall. Tá custando quanto? Nossa, baratinho. E aí, gente? Vocês acham que ia ser uma boa? Me fala aí, alguém desses jogadores aqui, dos jogadores listados, vocês gostariam de ver aqui no nosso time? Eu fiquei com vontade de negociar com esse cara. Mano, vou negociar com esse cara aqui. Se vocês falar que não, aí eu tiro a negociação. Mas se vocês falar que sim, eu vou dentro. Comentem aí. Pô, achei interessante esse cara aí, hein? A gente bota esse cara aqui pra jogo, fi? Ou então esse? Se pá, esse aqui, porque esse aqui tem, é mais novo, né? Aqui, ó, coloca esse cara aqui pra venda. Tem o mesmo overall, só que esse aqui é mais novo que ele. Então bota esse aqui pra vender. Ó. Oh, tá começando a sair coisas boas daqui, hein? Enfim, nossos jogadores listados tá começando a tomar corpo aqui. Tá começando, né, a aparecer alguns nomes interessantes. Acho que vou começar a negociar com esse Tomiasso aqui só pra gente garantir aqui, né? Qualquer coisa. E, bom, acho que no mais é isso. Depois eu vou vendo aí com quem que eu vou ir negociando. Aos pouquinhos a gente vai negociando. Com eles. Eu tô ligado que aqui no PES é legal não negociar com todo mundo de uma vez e negociando aos poucos, que a chance de conversão é maior. Então a gente vai vendo isso aos pouquinhos. Muito obrigado pela dica de vocês. Continue deixando dicas aí nos comentários. Elas são muito importantes pra gente continuar melhorando esse time aqui, tá certo? Então é isso, mais uma vez, muito obrigado. Espero que vocês tenham curtido o episódio de hoje, tenha se divertido. Se gostou, já sabe, deixa aquele likezão show aí pra me ajudar. Se inscreve no canal se não tá inscrito. Ativa a sininho das notificações e continue comentando quem que você gostaria de ver aqui no Nottinghamzão Forest da Massa, tá certo? Conto com você, conto com a sua ajuda pra gente continuar melhorando esse time e continuar crescendo o canal aqui também, tá bom? Então é nóis, tamo junto, eu sou o Matheus e eu fui. E fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Matheus passando no final do vídeo pra mandar aqueles salves marotos. Vocês estão acostumados até aqui no canal, um vídeo sem vídeo não. Eu mando salve pra vocês, eu tô ligado que esse daqui demorou um pouquinho mais do que um episódio só de diferença. Mas é porque não tava tendo pedido de salves e aí não tinha como mandar salve, né? Ninguém pediu, aí como que eu vou mandar também? Mas hoje tem, e tamo aqui pra mandar o seu salve. Se você ainda não pediu, pede. Se eu acabei esquecendo seu nome, cara, já peço desculpa. Às vezes passa um ou outro, não é por mal, eu juro. E o salve de hoje vai pra o P Jogos, o SamBR Gameplay, o Sonic Sampaio e o Renato Fonseca. Valeu demais. Valeu quem comentou, quem pediu salve, quem interagiu. Tamo junto demais. Eu adoro fazer essa parte aqui do vídeo. Então, quanto mais salve tem, mais da hora fica. Então, não deixe de pedir o seu. Tamo junto. Eu vou ficando por aqui. Eu fui.